slime. O primeiro slime que a gente vai fazer é tentando usar essa cola em gel. Cola gel. Será que vira slime? 2 pinguinhos de água boricada. Eu tô jogando tudo. Botei muita água boricada de cola. Botei bem pouquinho cola, porque se não desse certo, né? Não vai pagar nada. Eu achei que ficou um pouquinho grudenta, mas é isso, né? Sempre que eu fui mexendo, ela foi ficando melhor. Gente, eu achei até que ficou bem boa ela pra um slime com cola em gel, que não é apropriada pra fazer slime. O que eu achei é que ela não estica muito, que ela fica quebradiça. Vídeo, tchau, tchau!